O pensamento evolucionista surgiu tardiamente na história. Ao longo do tempo, as inúmeras civilizações criaram versões próprias para a origem da vida. No entanto, era comum a versão da vida criada em um momento único e que se manteve estática e imutável. A teoria da evolução consolidada por Charles Darwin, com a publicação de A Origem das Espécies em 1859, explica a biodiversidade global por meio da seleção natural, a mudança de característica dos seres vivos que é passada de geração a geração. Vários foram os colaboradores para a teoria, e mesmo depois de publicada, vários nomes continuaram a adicionar tijolos para solidificá-la ainda mais. Agora iremos conhecer um pesquisador que foi responsável por preencher uma grande lacuna na teoria da evolução. Moto Kimura. Kimura nasceu em Osaka, no Japão, e viveu entre os anos de 1924 e 1994. Moto Kimura era um jovem curioso que adorava matemática e talvez por influência do seu pai desenvolveu também amor por plantas. Em seus 17 aos 19 anos, um professor de Kimura percebeu seu interesse por plantas e a sua vocação para a genética, e decidiu incentivar o jovem a tornar-se um citogeneticista de plantas. Em 1944, ele entra na Universidade Imperial de Kyoto, com a proposta de ser orientado por Hitoshi Kihara, o principal geneticista do Japão na época. Entretanto, não foi bem isso que aconteceu. Kihara aconselhou Kimura a entrar no ramo da botânica ao invés da genética. Mesmo conhecendo sua paixão por plantas, o motivo do conselho era outro. Naquela época, marcada pela guerra no Japão, os estudantes de botânica não precisavam prestar serviço militar até se formarem. Assim, o jovem Kimura poderia dar início ao seu caminho acadêmico. Mesmo em universidade, a vida não era fácil. Ele precisava visitar um parente aos domingos para poder desfrutar de uma boa alimentação. Entretanto, por obra do destino ou do acaso, esse parente era um físico quântico, o que tornava esses domingos boas ocasiões para debates científicos. Kimura ocupava-se lendo e algumas vezes transcrevendo os livros e artigos de genética à mão, e em 1949 entrou para a equipe de pesquisa do Instituto Nacional de Genética, onde permaneceu até o fim de sua vida. Nessa época, Kimura deixou a botânica um pouco de lado e dedicou-se a cromossomos e física, o que resultou no casamento entre a matemática e a linguagem genética. Sua forma de usar a matemática para explicar conceitos genéticos chamou a atenção do geneticista da época. E em 1980, Kimura fez sua maior contribuição para a evolução, publicando um artigo onde demonstrou matematicamente que as espécies podiam continuar evoluindo sem que haja seleção natural. Kimura demonstrou matematicamente e com conceito genético que é possível haver evolução por deriva genética. Essa teoria ficou conhecida como evolução neutra. Ele conseguiu demonstrar que mesmo não havendo seleção natural, ao longo do tempo, mutações aleatórias, vantajosas ou não, grandes ou pequenas, ocorriam constantemente no genoma e podiam se perpetuar ao longo das gerações. O que permite algumas dessas mutações se fixarem é a deriva genética. Embora essas mutações ocorram ao acaso, algumas podem ser vantajosas ou neutras, e a deriva genética vai permitir que a mutação se perpetue em uma população, o que pode causar a famosa especiação sem que haja uma seleção natural. Ou seja, o trabalho de Kimura preenche a lacuna de como a especiação, mesmo sem que haja algum tipo de seleção, pode ocorrer.